dia. Então, é o dia 28 de fevereiro de 2021. Nós estamos trazendo Tahiti Sem Fronteiras mais uma entrevista com uma convidada especial, a Eva Juliana Mezzini. Tá? Estamos aqui na companhia do Estevam Ribeiro, do Renato Frade, Violeta Sum e Marcos Maia. Todos, né, praticantes, entusiastas da arte do Tahiti Chuan. E vamos aqui ter uma boa conversa para conhecer melhor a professora Eva Juliana Mezzini. Ela é profissional de educação física, iniciou seus estudos em Tahiti Chuan, na Suíça, nos anos 80, com a professora Úrsula Goldfarb, e com quem nós também já fizemos uma entrevista com a professora Úrsula, né? E essa entrevista está na playlist do YouTube do Tahiti Sem Fronteira, quem quiser assinar e assistir. Então, a formação da Eva é em Tahiti Chuan, no Chile, do mestre Ao Chun Lian Hong. Ela também tem formação como terapeuta respiratória corporal pela técnica de Ilse Niedendorf, em Berlim. No Brasil, atua como professora em Barra do Piraí, na região sul-fluminense. E ela mora atualmente em Barra do Piraí, certo? Então, a ideia é conhecer você melhor, Eva. Tá bom? Você deu uma resumida brevíssima, né, da sua trajetória, mas gostaríamos que você nos contasse melhor sobre a sua trajetória no Tahiti Chuan. Tá? Bom dia a todos, bom dia aos colegas, professores do Tahiti Sem Fronteiras, pelo convite que a professora Chang me fez. Me sinto muito grata, me sinto muito honrada de estar participando desse projeto, que eu aplaudo de pé a todos vocês. Achei uma ideia genial de conhecer novos colegas que eu não conhecia, tenho assistido várias lives, e muito obrigada também aos queridos alunos que estão nos acompanhando, aos amigos, familiares, por essa oportunidade. Muito obrigada. A minha formação em Tahiti, na realidade, começou, não sei se foi coincidentemente ou se foi uma conspiração do universo, porque nós nos mudamos para a Suíça, eu com as minhas filhas, em 1979, e naturalmente uma nova cultura, aprendizagem de um novo idioma, enfim, todas as mudanças foram muito agradáveis, mas também geraram bastante tensão. Quando foi em 1982, conversando com uma amiga, Ângela, eu falei, nossa, queria fazer alguma coisa corporal, eu me sinto muito tensa. Ela falou, por que você não faz o Tahiti? Falei, não conheço. Ela falou, tem uma professora aqui, a Úrsula, ela está dando cursos, você poderia procurá-la. Eu falei, mas como é que eu vou fazer em alemão? Na época eu não dominava ainda o alemão, nem o Schweizerdeutsch, que é o dialeto, né, de Basileia. Eu falei, como é que eu vou fazer? Não, ela, no momento, ela tem ido ao Brasil, ela é casada com um brasileiro, ela fala um pouquinho de português. Aí fui, pedi uma aula, conheci a Úrsula, aí conversamos dentro das possibilidades e desde 82 continuei com a Úrsula. Quando foi em 1984, a Úrsula propôs um curso de formação para o grupo que já estava com ela nesses 2 anos e nós começamos esse curso de formação. Inclusive, teria a supervisão do mestre Al Huang.
E quando foi meados de 1984, de 1984, eu recebi um convite do nosso amigo, embaixador do Brasil, que estava abrindo as relações diplomáticas com a China, o doutor Ítalo Zappa e a sua esposa, Diana, me convidando para ir à China para trabalhar com ele na Embaixada Brasileira como secretário. Aí eu falei, bom, como que eu vou para a China trabalhar com filha estudando, marido, etc, etc? Eu falei, não tenho condições, né? Com o coração apertadinho. Aí eu escrevi novamente a resposta, agradecendo que eu não teria como ir, mas que eu adoraria de ir à China para conhecer as raízes do Tai Chi Chuan. Recebi um convite dele, do nosso embaixador, e que eu poderia ir à China nesse ano de 1984 para ser hospedada na Embaixada Brasileira de Beijing. Aí foi aquele aê, né? Arrumar condições para ir, etc, etc. Eu digo que foi a grande viagem da minha vida, realmente, atravessar o Himalaia, ir para o outro lado, né? Nós estávamos na Suíça, foi um acontecimento. E aí, quando eu cheguei lá, o doutor Ítalo perguntou, o que você quer fazer? Você quer fazer Tai Chi? A gente não podia sair do bairro das embaixadas. Nós tínhamos que ficar, a China estava completamente fechada em 84, né, para estrangeiros. Você quer fazer num clube que é para estrangeiros ou você quer fazer em praça pública? Eu falei, não, quero fazer em praça pública. Quero conhecer o Tai Chi, mas Chinês, quero saber como é que eles fazem, o que, que eles fazem. Aí ele me cedeu gentilmente para que fosse comigo, eu não falo chinês, fosse comigo no jardim público, perto da Embaixada Brasileira, que eu sinceramente não sei o nome, e me apresentar os grupos que ali praticavam, que me maravilharam. Eu chegava às 5:30 da manhã, e eram dezenas de pessoas em pequenos grupos maiores, pessoas solitárias, praticando as artes marciais. Não só o Tai Chi, mas vários tipos de artes marciais que eu, sinceramente, eu nem conhecia, não sabia. E aí ela me apresentou um determinado grupo, e eu ia de segunda a sexta-feira, durante 2 meses que eu fiquei em Beijing, fazer a prática com eles. E o que eu achei muito interessante, até que eu gostaria de comentar, que nesse grupo sempre havia um instrutor, cada dia tinha um instrutor. Todos, na época, eles estavam vestidos com uniforme mau, e esse instrutor, ele calçava as luvas brancas, tipo luva que a gente usava em parada escolar, e ele fazia os movimentos, eles, a maioria, sabia fazer, eu imitava, eu acompanhava e imitava. Aí quando foi chegando o fim, a nossa intérprete só foi durante 3-4 dias e depois eu ia sozinha. Aí eu falei, ah, queria que você voltasse, falasse para eles que eu estou voltando para o Brasil, queria agradecer, a gente falava um pouquinho com as mãos e os braços, eles mostravam determinados movimentos que eu acho que eram os ticum, mostrando um movimento que era para o fígado, outro para o coração, e a gente ia fazer. E eu achei fantástico, eu tive um insight naquela época, eu estava com 42 anos, falei, gente, eu quero envelhecer assim, eu quero ter essa flexibilidade dessas pessoas que eu estou vendo aqui, muito mais velhas do que eu, tinha jovens também, mas eram pessoas de assim, da idade adulta, né? Eu falei, eu quero envelhecer assim, eu quero passar isso para as pessoas. Aí, quando nós retornamos à Basileia, eu falei para a Úrsula é maravilhoso, é fantástico, é isso, meu marido na época, ele fez vários slides, a gente praticando com eles, então eu acho que ali
vendo essa maravilha que é a arte marcial, essa flexibilidade, essa tranquilidade que me foi passada, isso me motivou muito. Me motivou muito, inclusive, a continuar a nossa formação com a Úrsula e realmente de trazer o Tai Chi para o benefício da maioria dos seres. E também gostaria de pontuar que a minha formação, pelo que eu tenho visto aqui nas lives que eu tenho assistido de vocês, a minha formação foi um pouco diversificada de vocês. A Úrsula, ela teve uma visão que eu acho fantástica na época. A Úrsula, durante a nossa formação, ela trazia profissionais da saúde, médicos da medicina tradicional chinesa, para nos passar toda a parte básica da medicina tradicional chinesa, dos meridianos, vários terapeutas, na época a gente chamava de terapeuta holístico, né, trazendo acupressura, reflexologia, massagens, várias técnicas que na época, né, a Úrsula conhecia e nos trazia. E eu acho que isso abriu um leque enorme para nós que nos formamos e que realmente, em 1988, nós completamos a nossa formação. A nossa formação, a Úrsula coordenou toda a nossa formação, a gente fazia seminários nos Alpes Suíços durante vários dias e assim a gente foi terminando a formação. Quando foi em 1990, então eu retornei ao Brasil, mas eu fiquei no Brasil apenas durante 11 meses, depois eu tive que voltar à Suíça por questões pessoais. Em 1991, eu retornei definitivamente ao Brasil. Eu também já tinha sido convidada pelo Dr. Francisco de Biasi, em uma clínica em Barra do Piraí, para dar cursos também de Tai Chi, e eu trabalhava também como terapeuta respiratória na clínica de gás de Barra do Piraí. Em 1994, eu fui convidada também por Dr. Júlio César Costa, um médico homeopata de Volta Redonda, para começar a dar cursos em Volta Redonda. Aí comecei dando cursos em Volta Redonda, na Associação de Engenheiros, eram cursos particulares, e em 1995 o SESC de Barra Mansa também me convidou para dar cursos no SESC de Barra Mansa, onde eu fiquei 6 anos. Nesses anos todos, eu tive alguns grupos de formação em Barra do Piraí, Volta Redonda e Barra Mansa, onde tem alguns alunos meus que já fazem o Tai Chi, passam o Tai Chi. E também foi muito interessante porque eu verdadeiramente conheci outros estilos no Brasil. Eu frequentei o Instituto Brasileiro de Qigong em São Paulo, fiz o curso de formação com a professora Lúcia Lee, em Liangun, em Patuatim, e vários outros cursos. Eu estou olhando aqui o que eu anotei, e também a gente, em 1998 a 2000, eu fiz os workshops do grão-mestre Shen Xiaowan, que a professora Bedoni Ravares e o Esteban, né, que trouxeram aqui para o Brasil. Eu fiz até lá o dia. Terminei esse curso de formação, apenas eu não passo todas as partes do estilo Shen, porque eu não tive a oportunidade de praticar. E para a gente se sentir segura como professora, eu acredito que a gente tem que ter realmente essa segurança, né? Eu conheço os Qiguns, que eu passo os 19, mas a outra parte eu realmente não faço. E também conheci vários outros professores, o Dr. Bill, que vieram à Barra do Piraí, na Pousada Arboredo, o filho dele também, que hoje é em memória, né? Também fui à Sociedade Taoísta do Brasil, porque eu acho maravilhosa a filosofia taoísta.
Aí começamos também a frequentar em 2001 o Budismo Zen, no Espírito Santo, também durante, sempre com meus alunos. Então eu também procurei incorporar nos meus grupos, nas minhas aulas, trazendo colegas. A professora Begônia nos passou também em 1999, lá no meu espaço Thay, em Piabas, o leque, o Tai Chi Sen. A professora Chang e o professor Marcos Maia também passaram para nós em 2008 o estilo Yang, que é o 24, também o ciclo curto. E também nós fizemos o curso de extensão em 2003 para credenciamento de instrutores de artes marciais chinesas em convênio com o CREF, onde eu conheci praticamente os colegas de Niterói, do Rio de Janeiro, e aí começamos a frequentar, assim, com muita alegria, também em Niterói, o Dia Internacional do Tai Chi Chikung, onde encontrei vários de vocês, e era sempre uma grande alegria a gente estar junto, conversando, sabendo o que, que o outro está fazendo. E eu acho que é isso, gente. Eu acho que é esse compartilhar, essa egrégora que o Tai Chi traz, que é fantástico. É fantástico. Também fiz vários seminários internacionais, na Costa Rica, em São José, na Suíça, na França. Enfim, toda vez que eu podia falar do Tai Chi, eu vivo o Tai Chi. Eu acho que nós todos, né, como a Chang falou, nós realmente vivemos o Tai Chi. Vivemos essa essência do Tai Chi, essa, buscando esse equilíbrio, que eu acho que o equilíbrio a gente busca todo dia. Então, mais ou menos, sucintamente, essa é a minha trajetória nas artes marciais. Muito obrigada, professora. Eu observo que, assim como a sua mestra, a sua professora Úrsula, né, trazia, assim, conhecimento, agregava de várias faixas, esse é o espírito do Sem Fronteiras, né, ela trazia outras técnicas, outras artes, você está fazendo o mesmo. Então, essa é uma escola, um caminho, né, de divulgação que você está perpetuando, está reproduzindo aí, né? E, então, eu abro agora alguma pergunta que alguns colegas presentes queiram fazer à Eva. Estevão, fala, Estevão. Bom dia, Eva, seja super bem-vinda. É uma honra ter você aqui, uma felicidade, que coisa maravilhosa. Eu sempre me lembro de você falando do dia do Tai Chi, a celebração do Tai Chi. Um dos primeiros que você fez, mas acho que você repetiu esse ritual outras vezes. E no final, que todo mundo tinha se apresentado, suas alunas trouxeram um monte de flores e distribuíram para cada um dos participantes. Isso sempre foi um gesto maravilhoso, um gesto de paz, um gesto de beleza dentro do Tai Chi, uma coisa que eu admiro muito em você. E essa coisa também de você ter passado por algumas pessoas com as quais eu convivi também, tipo a Úrsula, o próprio Chun Lian, né? Então, acho que realmente a Úrsula tem esse ecletismo que vai além do Chun Lian, né? Chun Lian, ele tem o trabalho dele, né? Eu lembro que a Úrsula, ela abria, ela fazia Tai Chi esquiar na neve, Tai Chi samba, Tai Chi... Ela conseguia mostrar o Tai Chi onde estava em várias artes, Tai Chi culinária, e trazia alguém para fazer... Né? Eu me lembro disso, tinha seminários que tinha culinária, tinha caligrafia, né? Que é uma coisa. Sim. Que o Alwan abriu a porta e ela levou um outro nível, ela, o Jay também, o Jay, muito interessante. Sim. Ele fez toda uma coligação do Tai Chi com a cultura dele judaica,
com a Cabala, etc, etc, com o Itin. Enfim, são pessoas maravilhosas que a gente teve a chance de conhecer e estar em contato. Né? Eu, graças a Deus, ainda estou em contato. Toda semana eu tenho um exchange, né? Uma aula trocada com a Úrsula. Ela me ensina um tanto de coisa, eu ensino um tanto de coisa para ela. Toda semana a gente se encontra, graças à pandemia. Mas, por outro lado, né, já que esse seu relato maravilhoso, uma vida de dedicação ao Tai Chi, e exatamente dos aspectos mais bonitos do Tai Chi, mais positivos, mais artísticos, né, e eu queria te perguntar um pouquinho sobre, que você falasse um pouquinho da sua vivência e dos seminários que você fez com o Chu Liang. Porque a gente já fez uma entrevista aqui com a Úrsula, com o Jay, na qual a gente expandiu bastante o trabalho deles. Não, mas, obviamente, você pode sempre acrescentar. Mas eu queria que você desse um pouquinho de informação para a gente, né, para as pessoas do Teste Fronteiras, a importância do Chu Liang, tanto no trabalho da Úrsula, a Úrsula já falou, mas no seu trabalho propriamente, quantos seminários com ele, mais ou menos, você fez? Porque teve uma época, acho que nos anos, não nos anos 80, mas nos anos 90, que ele ia regularmente a Basel, acho que todo ano, né? Então ele fez vários seminários em Basel. E aí eu queria saber, desses seminários, quantos mais ou menos você participou e o que, que isso influenciou, além da Úrsula, dentro do seu Tai Chi. Então, na realidade, quando a Úrsula propôs esse curso de formação de 4 anos, nós fizemos 4 anos de formação com a Úrsula, que foi de 84 a 88, o Ahuang vinha uma vez por ano à base. Ele dava um seminário de final de semana e em Basel. Todos os seminários de Basel eu participei. Então, desde o primeiro seminário, que foi perto de Basel, um lugarzinho perto de Basel, que era um lugar maravilhoso, com bastante verde. Eu fiquei tão impressionada com o Ahuang, porque ele chegou tocando aquela flautinha dele, de bambu, e rolando na grama. Eu falei, o quê? O que é isso? Eu falei, que professor é esse que vem rolando na grama e tocando lindo, né? A flauta foi maravilhosa. Olha, eu te digo com toda sinceridade, o Ahuang, para mim, foi a pessoa mais andrógina que eu conheci na minha vida. Foi impressionante para mim de ver a flexibilidade do Ahuang, talvez porque a Úrsula já veio da dança, né? Que a Úrsula foi professora de dança. A Úrsula também passava as coisas para a gente assim, com muita, muita leveza. Ela passava as coisas, não digo dançando, porque seria realmente pejorativo, não que eu não ache a dança maravilhosa, mas ela passava isso dessa forma. Mas igual a Ahuang, eu nunca vi na minha vida, eu nunca vi. E ele, nesses seminários, ele fazia em inglês os seminários. Olá, tudo bem? Algumas coisas tinha intérprete em alemão, porque tinha algumas pessoas que não sabiam falar inglês. Eu não falo inglês, mas dava para entender mais ou menos, mas realmente tinha intérprete que tirava as dúvidas. E ele se baseava muito nessa questão não teórica. Eu não tive seminário com Ahuang teórico. Tudo que o Ahuang fazia era na base do movimento. Tudo, tudo. E ele saiu desse seminário, o primeiro seminário, ele saiu dizendo, I am Buddha, I am Buddha. Eu falei, pô, mas eu não sou Buda, eu não conheço nada, não sei nada de Buda. Que foi uma novidade para mim, eu fui, sei lá, 15 anos depois procurar para me inteirar, para conhecer, foi o budismo. Eu até quero perguntar isso para a Úrsula, quando eu tiver a oportunidade, se o Ahuang é budista, porque fiquei com isso na minha cabeça, né? Então, eu acho que o Ahuang, ele era muito criticado. Vocês devem ter ouvido falar isso,
pelos mestres tradicionais da China. Ele próprio falou isso. Então, acho que essa crítica era porque, na realidade, eu estou dando a minha opinião, tá, gente? O Huang era um pouco americanizado também, a verdade é essa. Eu acho que para ele, que vivia nos Estados Unidos desde jovem, ele teve que se adaptar. Como nós aqui, acredito eu, a gente tem que adaptar o Tai Chi para o espírito brasileiro, para a cultura brasileira, porque senão não vai dar. Eu não tenho como fazer as minhas aulas como a Úrsula, muitas vezes nos levou, como você falou, fazer Tai Chi na neve, 6 horas da manhã com menos 5 graus, né? Eu fiquei com uma otite brava depois. Mas isso o suíço faz. Eu fui porque eu estava na Suíça, mas duvido que um brasileiro fosse fazer uma coisa dessa. Você entende o que é o que eu quero dizer? Então, eu senti muito essa flexibilidade no Alvoan, essa facilidade que ele tinha também de transmissão, afinal, um professor. Eu nunca fui aos Estados Unidos. Vários colegas meus de formação foram aos Estados Unidos. Ele morava em Urbana, não sei se mora lá hoje. Eu não fui porque eu não domino necessariamente tão bem o inglês. Então, eu acho que eu perderia muito dos seminários dele, assim, de ficar pelo menos 2 semanas, se eu não dominasse a língua. Então, a impressão que o Alvang me deu, que você me perguntou, era justamente esse equilíbrio que ele tem, belíssimo, entre o yin e o yang, entre a arte e realmente também as formas. Que ele nunca deixou de passar as fotos para a gente. Então, isso foi o que me tocou, o que me marcou muito no Alvoan. Bem diferente, por exemplo, do grão-mestre Shen, que é um outro estilo, né? Eu falo Shen porque você conhece, é o oposto, né? Então, isso foi, para mim, muito interessante porque todos são mestres dentro da sua arte. Não sei se respondi o que você queria saber. Eu acho que respondeu, e achei interessante que no seu curso de formação, uma vez por ano ele ia. Então, pelo menos umas 4 vezes durante o seu curso de formação, e algumas vezes depois dos anos 90 também, ou parou aí o seu contato? Não, eu não sei te dizer, porque em 90 eu voltei para o Brasil. Ah, não, eu estou falando você, né? O seu contato com ele não, parou aí. Com a Úrsula, sim. Toda vez que eu ia à base, eu procurava a Úrsula, eu ia no estúdio dela e do Jay, na época o Jay já estava em Basileia, né? E fiz meditação com o Jay, fiz vários... A Úrsula sempre me corrigia, ela nunca deixou de ser professora, não é? Então, ela sempre me passava coisas novas, ela dizia, estamos fazendo isso, estamos fazendo aquilo... Então, toda vez que eu ia, eu fui frequentemente à Suíça, que eu tenho uma filha que mora lá, continua morando lá. Então, eu ia frequentemente à Suíça e sempre eu procurei a Úrsula. Trocamos nossos livros, o livro que eu tive o grande prazer de fazer o lançamento em Niterói, em 2003 também, foi muito, muito legal. Então, eu acho que a gente sempre manteve aí, quando ela esteve no Brasil, que ela esteve no sítio, também esteve na sua casa, né, Estevão? Aí também a gente conversou bastante. Então, com a Úrsula eu tenho esse contato. Com ele, não. Ele acabou ali em 88. 88. Para mim. Tá, não, certo. Só queria... Isso era um referencial. Porque eu e a Shang tivemos com ele em 92 e 93. Não foi, Shang? Eu tive em 92 e 93. Acho que você foi em 93. A gente foi juntos, eu, você e a Begônia, né? Tivemos esse contato com ele lá na Califórnia. Então, eu acho também muito interessante essa coisa do Chun Lian, né? Como ele... você falou bem, o oposto, né? Shen Shaoan do lado, Chun Lian do outro. E nesse entretanto, todos os outros mestres, né? Eu acho que uma das coisas que a gente até falou, eu falei com o Jay, uma vez a gente estava conversando, que o grande lance do Al Huan, além da arte, de fazer esse casamento da arte
no Tai Chi, com a filosofia do Tai Chi, expressar isso de uma maneira ocidental, facilmente digerível por nós. Porque, obviamente, a metodologia chinesa depende de você ter uma paixão muito grande para aquilo, para poder atravessar aquele caminho todo. E ele chega, digamos assim, com... Alguns gostam de dizer com produto fast food, mas ao mesmo tempo, quando você vai olhar dentro da caixinha, tem uma profundidade ali, tem uma série de coisas que se abrem. Não é à toa que ele consegue ser uma pessoa que com carisma tão forte, porque ele tem esse carisma. Né? E ele foi o fundador do Living Tao, né? Ele foi o fundador do Living Tao, já está há anos. E eu, pelo menos o livro dele, Expansão e Recolhimento, que vocês conhecem, é uma poesia. Uma poesia. E também o livro dele, em conjunto com Alan Watts, que foi um grande filósofo, eu admiro muitíssimo, e outros livros dele. Então, eu acho que cada um dentro da sua área, cada um dentro da sua personalidade. Eu acho que aqui cada um é como é. Exatamente. A pessoa, eu acho que ele é um mestre marcante do século XX, e, obviamente, pela própria obra dele, totalmente específica. Né? A Living Tao criou criou um estilo próprio. Né? Eu acho que, quando eu falo do Tai Chi deles, eu falo Tai Chi da Living Tao, é um estilo. Living Tao. Ok, vou passar a minha bola, quem quer perguntar agora? Alguém quer fazer uma pergunta para a professora Eva? Bom, deixa eu perguntar então, já que... Tá. Bom, prazer em conhecê-la, professora Eva. É um privilégio estar aqui bebendo de todo esse conhecimento aqui nesse grupo. Então, para mim é um privilégio poder ter essa oportunidade aí de ouvir, né, tantas experiências. Uma coisa que me surgiu aqui, primeiro uma pergunta, se a professora chegou a voltar à China em algum outro momento, depois dessa experiência, se você chegou a ir para a China de novo, praticar de novo, depois desse primeiro momento que você teve nessa história que você contou, a primeira vez que você foi, ficou 2 meses, né? E se você teve a oportunidade de ir, não? Não tive oportunidade de voltar à China, tive convite da professora Begônia também para ir, mas eu estava na época muito engajada, a gente realmente estava trazendo Tai Chi para a região sul-fluminense. Várias cidades, Vassouras, Valença, várias cidades com seminários, com cursos regulares. Eu estava realmente muito, muito engajada nessa parte de divulgação mesmo do Tai Chi, né? Então, não tive realmente a oportunidade de voltar à China. E uma coisa que eu achei interessante é justamente essa flexibilidade do brasileiro, né? Eu acho que mundialmente, né, as pessoas sabem o quanto o brasileiro é flexível em tudo, né? Eu venho da área de tecnologia, a gente sabe que o brasileiro ele é muito valorizado justamente pela flexibilidade no trabalho, né? Na forma de fazer as coisas. Então, a gente tem um nome para isso, que é a brasilidade, né? Que a gente tem a brasilidade no trato das coisas. Então, acho que vocês comentaram um pouquinho, mas eu queria ouvir um pouquinho mais sobre essa brasilidade no processo de ensino e aprendizado do Tai Chi, né? Que é diferente de outras partes do mundo, né? O brasileiro tem sempre o jeitinho brasileiro, a gente tem que saber como lidar com isso, porque o brasileiro não é rígido, né? Se falar que o brasileiro fica numa caixinha, ele não fica, né? Se mandar ele ficar numa caixinha, ele dá um jeito da caixinha ficar meio arredondada, né? Então, eu queria ouvir um pouquinho dessa sua experiência, já que você teve a oportunidade, né, de passar por tantos lugares. Então, como é que é essa brasilidade? Como você enxerga a brasilidade nesse processo de ensino do Tai Chi? Violeta, é muito interessante a sua pergunta, até porque eu sou húngara, né? Eu vim ao Brasil, quer dizer, eu não, né? Minha família chegou ao Brasil, eu estava com 7 anos.
Então, eu tenho uma cultura europeia, não suíça, mas uma cultura europeia. Então, para mim, por exemplo, não foi difícil ter as aulas com a Úrsula. Todo mundo era suíço, menos eu. E eu achei interessante que eu cheguei na primeira aula com a Úrsula, falei, Úrsula, eu não sei se eu vou conseguir fazer as aulas, porque eu ainda não domino o alemão. Ela falou assim, não, mas eu também falo pouquinho português. A gente vai juntar esse seu pouquinho e com o meu a gente vai se entender. Ela falou, e além do mais, você é brasileira. Aí eu falei, ué, e daí? Ela falou, não, você é flexível. Aí eu falei assim, bom, então, tudo bem, então vamos lá. E realmente eu percebi isso, eu percebi em mim uma flexibilidade que nós colegas não tinha. Mas, por um lado, é muito fácil dar aula para uma pessoa disciplinada, e o suíço é disciplinado. O povo suíço é disciplinado, né? Então, a pontualidade é respeitada, o compromisso é respeitado. Eu achei muito engraçado que a Úrsula falou assim para nós, escrevam uma carta dizendo por que vocês querem fazer a formação em Taiti com o compromisso de 4 anos. Eu falei, hã? Eu falei, bom, fizemos a carta, entregamos para ela, e, sabe, era assim. Algumas pessoas tiveram dificuldades, tiveram que sair, mas ninguém saiu porque está frio, está chovendo, não vou à aula. Todo mundo ali, presente, fazendo. Eu mesma tive, como eu comentei, eu tive um problema sério de saúde nesse final de formação, mas eu fui para apresentar a minha monografia no final. Eu fui, eu estava ali, eu levei a cabo até o fim. Então, quando eu cheguei ao Brasil, eu senti, sou muito sincera, eu senti uma certa, principalmente quando eu fui para a Associação de Aposentados. Em 2001, eu fui convidada para levar o Tai Chi Chuan para a Associação de Aposentados e Pensionistas de Volta Redonda, onde eu estou até hoje, que foi o primeiro projeto de educação física, de exercícios físicos, com a professora Marisa, e isso foi fantástico, mas eu estava lidando com pessoas idosas, que na realidade é o que se tornou quase que agora a minha bandeira, né? Olha, eu lutei meses para que eles chegassem pontualmente. Eu viajo de Piabas a Barra do Piraí, de Barra do Piraí a Volta Redonda para dar aula. Eles moram em Volta Redonda. Eu dizia para eles, gente, eu chego a tal hora, por favor. Se vocês não chegarem, vocês estão perdendo. Beleza, hoje eu chego, quando não vem, justificam. Você entende essa diferença? Mas, por outro lado, a gente tem uma flexibilidade. Se eu disser para eles, como disse o Estevão, vamos fazer Tai Chi samba, todo mundo vai sambar junto comigo, sem levantar o nariz, sem reclamar, porque o brasileiro é isso, o brasileiro é receptivo. Isso é muito bonito no brasileiro, né? Essa receptividade do brasileiro, até uma coisa nova que ele não conhece, como era o Tai Chi, no caso. Acho que a grande diferença que eu te pontuei foi essa, porque hoje em dia eu não tenho nenhuma dificuldade com meus grupos, nenhuma. É um prazer estar com eles. obrigada pela sua história aqui. Passo a palavra agora para os colegas. Então, mais alguém para fazer alguma pergunta? Marcos? Oi, Ava, um prazer muito grande encontrar você essa manhã de domingo. Lembro muito da sua participação durante aqueles anos em que nós mantivemos aqui em Niterói sempre os encontros do Dia Mundial. Você sempre chegava, era a abelha rainha, vinha com seu grupo, às vezes vinha até no ônibus com tanta gente, trazendo sempre uma doçura, um encanto. Você acho que lançou até
o seu livro, pelo menos um dos lançamentos, foi num dia mundial lá, foi muito legal, está aqui, a Tahiti Chuan, e a Ecologia do Ser. Eu vou pedir para você falar para nós um pouco do seu livro, né? Mas também queria fazer alguns comentários a respeito da sua experiência com o Al Ruan, né? De fato, aquele livro que você mencionou dele, né? Expansão e Recolhimento, acho que é leitura obrigatória, seja qual estilo, seja qual a vertente do Tahiti, né? Ele está muito no coração do espírito do Tahiti Sem Fronteiras, né? O Al Ruan se filia a uma tradição ainda mais antiga nos Estados Unidos, ele tem muita influência mesmo da cultura americana, que é o transcendentalismo filosófico, né? Nomes como Ralph Emerson, o próprio Thoreau, aquele que foi para a cabaninha, a vida nos bosques, né? A busca, muita gente dirá, ah, os Estados Unidos é muito materialista, mas tem uma cultura de busca importante do transcendentalismo, a que o Al Ruan, sem dúvida, se filia desde sempre. O Alan Watts está nessa linha, como você lembrou, e eles têm ali uma passagem significativa no Instituto Wesleyan, né, que é um centro até hoje muito vibrante de pesquisa nessas questões. E então, é muito bom que você, que isso tenha dado frutos e que você tenha trazido isso também para cá, para o Brasil, né? E de você, olha, eu vou te dizer, eu estou acompanhando aqui no YouTube o Tahiti Sem Fronteiras, sim, ou pelo menos quase sempre transmite ao vivo, e claro que os vídeos ficam lá para sempre, né? E são assistidos e pesquisados e tudo, mas, olha, que eu me lembro, a gente nunca teve mais de 50 pessoas ao vivo como temos aqui, o que me parece que é bastante significativo. Muita gente falando, mandando beijos, mandando lembranças, mandando abraço. Eu não vou nem nomear todos, porque... Mas depois você vai ter a ocasião de ver. Eva trouxe vida ao Tahiti na nossa região. Parabéns, querida. Muitas vidas transformadas pelo Tahiti Chuan. Até da Suíça tem aqui pessoas lembrando você. Bom dia, mestre Eva. Então, realmente, é esse espírito, né, que é muito importante, que a gente precisa cultivar, né? Através da mestre Eva, o Tahiti passou a ser a minha filosofia de vida, é um prazer imensurável, estou maravilhada. Então, parabéns, Eva, muito obrigado por nos estar aqui, por estar aqui conosco, né, trazendo as suas importantes ideias e a sua própria presença. Eu queria, então, ouvir um pouco você falar sobre o seu livro, esse que a Shang mostrou, você também, agora, né? Gratidão, Marcos, gratidão a todos que estão nos seguindo, meu carinhoso abraço, muito obrigada. Esse livro, na realidade, foi uma coisa que eu considerei necessária para os alunos. Eles sempre falavam, nossa, tenho tanta dificuldade de fazer a prática, porque não tem nada que tenha a parte teórica, que fale sobre a prática do estilo, né, do Al Ruan. Você podia escrever alguma coisa, eles ficavam me cobrando isso, os alunos. Ah, escreve alguma coisa. Eu sempre passei a bibliografia de vários professores, mestres, para eles também conhecerem mais, mas não, realmente não tinha nada assim específico. Aí eu fiz esse livro e ele foi prefaciado pelo Dr. Francisco de Biasi, que é um grande PhD das neurociências aqui na nossa região, onde eu trabalhei junto com ele. Ele foi meu aluno de Tahiti. E realmente para mostrar que a gente tem uma forma, um norte, né, vamos dizer assim, um mapa para seguir as aulas que eu dou. Ele foi feito especificamente para as aulas que eu dou. Logicamente que outras pessoas poderão se beneficiar dele, principalmente da parte filosófica que a gente coloca, dos benefícios do Tahiti. E também eu coloquei algumas coisas da minha prática como terapeuta respiratória. Porque essa formação de terapia respiratória eu senti
fazendo a formação de Tai Chi. Eu senti muita necessidade de conhecer melhor a respiração. Como é que a respiração atua? O que, que é esse transporte da energia vital através da respiração pelos meridianos energéticos? Eu queria conhecer o lado ocidental disso, né? E a técnica Ilse Middendorf, ela é toda em posturas corporais. Ela não é uma fisioterapia respiratória. Ela é uma terapia respiratória. Até para desbloqueio da parte respiratória, em primeiro lugar, mas, naturalmente, a parte energética. Então, esses 12 anos de prática como terapeuta respiratória na clínica de Biase de Barra do Piraí, ela me trouxe essa vivência, que eu comecei na Suíça, depois da minha formação, eu já dava mais aula para pequenos grupos de amigas, principalmente mulheres brasileiras, algumas suíças, mas muitas latino-americanas. E aí, mas realmente a minha, vamos dizer assim, a minha vivência foi na prática terapêutica. E isso me trouxe uma grande vivência, de realmente passar, as minhas aulas são sempre pontuadas com exercícios respiratórios, não só dos Qigong ou outros exercícios, mas os que eu também aprendi. Então, o livro, ele traz no livro, talvez vocês tenham visto, quem leu o livro, ele tem um capítulo que aborda a respiração, e isso eu acho que é muito importante trazer essa ideia, né, para os alunos de como que isso se processa e, naturalmente, praticá-los. Né? Que eu não sei, o que eu sinto... que o único meio natural do nosso corpo humano de equilíbrio e relaxamento é a respiração, é através da respiração. E quando a gente começa a reaprender a respirar, todos nós sabemos quando nós nascemos, mas quando a gente reaprende a respirar, a gente tem uma ferramenta, principalmente nessa época da pandemia, contra a ansiedade, depressão, problemas, né, de origem psíquica, né, e que a gente pode lançar a mão através da técnica respiratória, que o Qigong também traz isso, o Tai Chi mais tarde, né, quando a pessoa já começa a realmente a conhecer a técnica do Tai Chi. Né. Então, o livro é isso. O que eu acabei de falar, Marcos, é a abordagem por capítulos, até os desenhos que são simplérrimos, que é desenho de uma criança de jardim de infância, foi uma aluna que fez, que eu acho muito bonitinho, que acabou depois sendo passado, depois eu fiz vários CDs, que tem alguns também... movimentos que a gente passa também. Então, em grande parte é isso. Não sei se tem mais alguma coisa. Muito obrigado, Eva, muito obrigado. O que eu queria também colocar, que me faltou, que eu estou vendo aqui, que em 2019, a professora Denise Queiroz, ela nos passou... É o Tuxô do Bastão, a forma curta do Fajim, no nosso espaço Thai de Piabas também. É uma das colegas que nos prestigiou. Isso. Esse espaço muito bom, né? Um sítio em que você realmente construiu um espaço para práticas, né? Cobertas, a gente sempre, porque o Tai Chi Chuan precisa de muito espaço, né? Então, lugares assim, cobertos, assim, não são muito comuns, né? Então, nós tivemos o prazer de conhecer, gostei muito, assim, um lugar muito bom para praticar. Aliás, todos estão convidados, tá? Todos. Eu lembro, fui lá algumas vezes, muito bom. Antes do
Eu creio que o Renato vai fazer a pergunta, mas eu queria passar um pedido aqui da Lana Leite para a Eva, aqui pelo YouTube, né? Eva, comente os anos do projeto na associação e o número de pessoas. Olha, gente, eu tenho até um pouco de constrangimento de falar isso, porque eu estou há 20 anos, amanhã faz 20 anos que eu estou na Associação de Aposentados com o projeto Longevidade e Movimento, e nós fomos convidados, eu fui cedida gentilmente pela Associação de Aposentados para a ISMEL, que é a parte de esportes municipal da Prefeitura de Volta Redonda, de esporte e lazer, onde eu trabalhei alguns anos dando tai chi. E quando nós terminamos o primeiro ano desse ano, né, que nós começamos, que foi 2002, eu terminei, gente, eu nem sei como é que eu terminei, com 600 alunos, fazendo ali num ginásio gigantesco, o final, né, de prática de tai chi, era muito incipiante, dos qigongs, dos cinco elementos, com 600 alunos. E nesses 20 anos, gente, sinceramente, eu não sei, porque até antes da pandemia, eu tinha 11 grupos de alunos na Associação de Aposentados. Então, foi assim e é. Hoje não, hoje nós estamos restritos a bem menos, até por causa da pandemia, né? Mas eu acho que esses 20 anos foram de semeadura e de colheitas maravilhosas e abundantes. Minha gratidão a todos os alunos que passaram, que estão... E que permitiram isso, que a gente sabe, como diz Cora Coralina, aprendendo se ensina, ensinando se aprende, né? E eu aprendo muito com meus alunos a cada dia, principalmente a envelhecer. Isso é uma grande, grande aprendizagem. Minha gratidão. Muito bem. Então, o Renato quer fazer uma pergunta? Quero sim. Eva, vamos primeiro agradecer a sua participação aqui no TED Sem Fronteiras. Para mim, sem dúvida, é uma honra e um privilégio poder ouvir e aprender com vocês sempre. Segundo, agradecer o convite. Eu aceito. Eu tenho uma tia que mora em Arrozal, né? Eu passei a minha adolescência inteira viajando no final de ano para passar as minhas férias com essa minha tia. É um lugar muito agradável. É em Piabas que a senhora está, né? Conheço. Sim, também o bairro, já estive aí. É um lugar bem agradável. Vou me organizar para ir conhecer. E fiquei muito curioso nesse puxô de bastão. Fiquei bem curioso, eu gosto de tuxô, gosto de técnicas de bastão, fiquei curioso em conhecer. A minha pergunta, professora, né, primeiro vem um comentário. Na sua apresentação inicial, a senhora apresentou toda a sua trajetória, uma trajetória muito bonita, uma trajetória de muito estudo, de muita dedicação, e mostra o quanto é difícil e o quanto é necessário estudar o tai chi. Eu aqui sou o mais jovem aqui entre vocês, perante grandes mestres, eu me sinto um menino começando o tai chi de novo, lá atrás, né, aquela mesma sensação de iniciante, apesar de já ter uma boa estrada. Mas aqui, frente a vocês, eu sou uma farpelinha disso, né? E vocês me inspiram a continuar estudando. Então, a minha pergunta seria para a senhora, qual seria a sugestão ou um conselho para quem está nos assistindo nesse momento e está pretendendo iniciar no tai chi, e assim como eu fico assim assustado com o tamanho do currículo de vocês, eu fico pensando lá no iniciante também, meu Deus, é muito longe para mim, né? O que a senhora aconselharia para quem está começando, né? Uma palavra de orientação para ele,
Essa seria a minha pergunta. E mais uma vez, muito obrigado. Eu que agradeço, Renato. Como eu falei, o espaço está aberto para todos, será um grande prazer. Perseverança seria a primeira palavra que eu diria. Disciplina na prática. Porque o que eu percebo nos grupos, eles gostam muito das aulas, eu sei, mas para praticar sozinhos, são poucos que levam realmente a prática ao ponto de depois poderem fazer, como dizia o Al-Huang, o seu Tai Chi. Porque é o seu Tai Chi. E para que a gente tenha o meu Tai Chi, o seu Tai Chi, você precisa realmente praticar. Sem prática, impossível. Então, eu acho que perseverança e disciplina na prática é o grande segredo do Tao. Respondi, Renato. Muito bem, muito bom. Só para fechar, para quem está nos assistindo, a gente está com uma live simultânea. Essa live vai ficar disponível aqui para acesso posterior, tanto no YouTube, quanto no Facebook e no Instagram do Tai Chi Sem Fronteira. Tá joia? Lá no Tai Chi Sem Fronteira já tem as últimas duas lives que nós fizemos pelas três mídias sociais, assim como no Facebook e assim também no YouTube. Eu peço que você nos ajude a compartilhar e a levar esse conhecimento ao maior número de pessoas. Gratidão, passo a palavra para os meus colegas. Ok, Marco está acompanhando as perguntas, né, das pessoas que estão assistindo. Então, como nós estamos vendo realmente que você tem uma grande audiência aí, muita gente aí te assistindo. Então, eu perguntei alguma pergunta aí do pessoal que está assistindo para a professora? Tem muitos comentários. A pergunta que tinha, em termos de pergunta mesmo, com ponto de interrogação, que era o pedido para a Eva falar da associação, como ela falou, 600 pessoas, nossa. Você tem que ensinar a fórmula da doçura da abelha mestra. Mas, de fato, muita gente, ótimos conselhos, gratidão, parabéns, que delícia ouvir a querida Eva, o Leves, que é parte do Tai Chi, que hoje não está, mas está nos assistindo por lá também, faz muitos comentários. Estamos com mais de 60 pessoas, o que é inédito. Parabéns, professora. Obrigada, Marco. Obrigada. Muito bem. Na sequência, mais alguém tem mais alguma pergunta para fazer? Marco, você está falando com o seu microfone? Marcos, liga o seu microfone. Eu? Ah, não, tá bom. Então, deixa eu perguntar, então. Assim, com relação, como... Aliás, Shang, desculpe, só que você pediu, agora então a gente motivou mais perguntas, alguém está pedindo que diga novamente o título do livro da Eva. Ah, vamos mostrar. Isso. Vou mostrando aqui o livro da professora, Tai Chi Chuan e a Ecologia do Ser. Tá certo? Pela editora Quality Mark. Né? Esse livro, professora, onde é possível adquirir? Então, você pode pedir pela internet, nas grandes livrarias, encontrado. Pode ser pedido pela internet. Legal. Muito bom. Então, tá aí a dica aí do livro da professora. Então, eu tinha algumas perguntas, mas já foram respondidas, né? Era sobre justamente seu trabalho como terapeuta de respiração, né? E aí eu trago esse aspecto assim, do quão importante
queria que você fizesse alguns comentários, assim, porque você tem do quão importante nesse momento que nós estamos vivendo no mundo, né, dessa crise, dessa pandemia, do quão importante é a respiração, né, e do quão importante o trabalho da respiração, né, e muitos alunos até perguntam, professora, como é que eu respiro assim, respiro nesse movimento, naquele movimento, como é que é quando inspiro, quando expiro, né. Então, eu queria que você falasse um pouco do trabalho de respiração, que dê alguns fundamentos, algumas lições importantes, né, para, né, as pessoas normais, não, os alunos, né, quem esteja interessado em potencializar a capacidade respiratória, fortalecimento dos pulmões. Tá. Então, o básico que eu acho assim, muito importante, que na minha primeira aula é o que eu faço e continuo fazendo consequentemente, é a respiração abdominal. Na inspiração, você expande o ventre e na expiração, você contrai o ventre. Que é a respiração natural, é a respiração do bebê, né, de um bebê saudável. Então, realmente, a respiração abdominal é a respiração que nos acalma, que nos relaxa. É a respiração que todos nós podemos usar quando nós estamos num momento de tensão, de estresse, de ansiedade, para nos acalmarmos. Essa é a base da respiração, é o que a gente usa. Quando a gente fala no Tai Chi, para um praticante de Tai Chi, é a respiração no Tan Tien inferior, que é a respiração do baixo ventre. Então, essa é a base da respiração relaxante. Quando se faz a respiração, por exemplo, dentro dos Qigong, eu uso nas expansões a inspiração e nas contrações a expiração. Agora, dentro da prática do Tai Chi, eu não foco diretamente no início da prática, principalmente para principiantes, em técnica respiratória nenhuma. Porque se ele praticar a respiração abdominal sempre que eu peço no início das minhas aulas, por favor, durante essa semana, né, que as aulas são semanais, você pratica diariamente 10 minutinhos dessa respiração. Antes da respiração, a gente está deitada com a barriga para cima, a gente faz primeiro um alongamento. A gente espreguiça, estica todo o corpo, alongando os membros superiores e inferiores. Aí nós fazemos uma flexão dos pés, que eu acho importantíssimo, que é inclusive para ativar a circulação dos membros inferiores. Essa flexão dos pés que a gente faz é antes de fazer a respiração abdominal. E aí eu peço os alunos que coloquem as duas mãos abaixo do umbigo e que comecem a praticar a respiração abdominal. Muitos têm muita dificuldade, principalmente quem está estressado. Porque quem está estressado, a respiração é torácica. E a respiração é curta. Ele não consegue prolongar a expiração. E na técnica da ISO Niedendorf, na realidade, o problema sempre é expiratório. O asmático, por exemplo, ele não consegue expirar. Ele não inspira porque ele não consegue expirar. Ele não abre a caixa torácica. Entendeu? Então, foca na expiração. Fortalecendo o diafragma, você vai fortalecer o diafragma, expirando, puxando o baixo ventre para trás, né, fazendo a contração abdominal,
você automaticamente você está expandindo os pulmões, pelo menos a parte inferior dos pulmões, que nós temos a parte inferior, mediana e superior dos pulmões, né? E eu passei no meu canal do YouTube, eu passei, que inclusive não é meu, é de uma fisioterapeuta de Curitiba, que me foi passado, um exercício respiratório para fortalecimento dos pulmões, da caixa torácica, dos pulmões, que ela usou quando teve COVID-19. E são exercícios muito simples, podem acessar no meu canal do YouTube, exercícios respiratórios para expansão respiratória, que são alongamentos unidos à respiração. Alongamentos de onde? Da parte da musculatura intercostal, porque a respiração não é o pulmão. A respiração são várias, né? É o nariz, é toda essa parte muscular, principalmente muscular, o diafragma, né, que é o maior músculo respiratório, e aí a gente começa a trabalhar a parte do fortalecimento da caixa torácica respiratória. Eu tenho feito diariamente esses exercícios. Naturalmente, com uma janela aberta, se você não pode fazer ao ar livre, mas sempre com uma janela aberta, e o horário não tem problema, só não deve fazer após a refeição, mas e leva mais ou menos 8 minutos, 8 a 10 minutos, para você fazer os 4 exercícios que ela recomenda e que eu pessoalmente recomendo, porque são muito eficientes, muito eficientes. Então, a respiração abdominal para questão de tensão, de estresse, de ansiedade, para relaxamento, para insônia. Isso é muito importante para as pessoas que têm dificuldade de dormir. Sempre, para quem tem insônia, de preferência à noite, quando deita na própria cama. E essa respiração que é para fortalecimento justamente da parte superior dos pulmões. É o que eu poderia dizer assim, sucintamente sobre a respiração. Muito bom, professora. Muito obrigada aí por essa aula aí especial, né? Nesse momento tão difícil que a gente está vivendo, que as pessoas estão com dificuldade de respirar, né? Então, muito bom. Mas alguém mais quer fazer mais alguma pergunta? Só quero fazer um parênteses. Eu fui pesquisar aqui na internet agora sobre o livro da professora. Já comprei, inclusive, tá, professora? Apesar que chega quarta-feira aqui. Para quem está assistindo, eu achei na Amazon aí por R$24,90, tá bom? Então, tem outros sites que estavam um pouquinho acima. Então, só para ajudar também quem está nos acompanhando aí, caso queira procurar. Obrigado. Tem aqui também na internet, no YouTube, que eu estou seguindo. Alguém pede o canal do YouTube da professora, talvez alguém possa colocar, alguém que conhece, possa colocar lá próprio mesmo, por escrito, né? Eu acredito também que se a gente digitar o nome da professora no YouTube, né, vai facilmente encontrar. Tem uma pergunta da Ângela Deise, que pede que se a Eva pode falar mais um pouco sobre, você mencionou sobre o autodidatismo, né, o Tai Chi autodidata. Bom, só para completar o que o Marcos falou, o meu canal do YouTube é Tai Chi Chuan e a Ecologia do Ser, Eva Messlane. Esse é o canal. Sobre autodidatismo, eu não sei, eu não me lembro de ter dito, porque eu não fui autodidata. Eu tive a formação, como eu falei, de 4 anos e todas as outras coisas que eu pratico, eu tive formação para isso. Então, eu não sei dizer como seria autodidatismo dentro do Tai Chi. Até porque eu acho muito difícil seguir o Tai Chi
tem excelentes livros da Catherine Destin, né, traduzidos em português, e outros livros, que eu acho muito difícil você seguir sem a orientação de um instrutor. Porque o instrutor é que vai te mostrar as posturas corretas, ele é que vai nos corrigir, mostrar como é que deve ser. Eu sinceramente, não sei falar sobre autodidatismo, não sei mesmo. Eu aconselho que você procure um instrutor, um professor qualificado. Acho muito importante falar isso, não que eu me considere absolutamente melhor do que ninguém, mas eu acho que para você ter uma boa ensinança, você tem que ter um professor qualificado, como qualquer coisa que você vai fazer. Então, eu sinceramente me desculpe, não sei falar sobre autodidatismo dentro do Tai Chi. Acho que você falou, né? Muito obrigado. Concordo. Então, temos mais alguma pergunta? Temos o Estevão. Eu não sei se você tem um livro do Al Ruan, não, é um livro dele bem simples, na maior parte são fotos, é um livro só de fotos e com algumas frases pequenininhas embaixo. E eu acho que a gente toca na questão, eu acho que essa questão do autodidatismo caiu em cima de você, e acho que você respondeu muito bem, concordo plenamente, mas eu gostaria de dar esse outro lado, que o Al Ruan nos apresenta nesse livro dele, né, que ele fala sobre a origem, acho muito bonito como ele posiciona a origem do Tai Chi Chuan. Eu não sei se você conhece, é um livro basicamente de fotos dele, e no caso ele está falando do Tai Chi de maneira genérica, e ele conta, diz assim, existem várias teorias sobre a criação do Tai Chi, um seria um monge que teria visto uma serpente lutando com um pássaro, o outro seria um monge também que tem um sonho durante a noite com um guerreiro do norte, né, o guerreiro misterioso, que ensinaria para ele então. Outro seria que um monge também, todos eles são de Chansanfon, né, estaria meditando e veria no movimento das nuvens, né, a realização do Tai Chi enquanto expressão física, e que aplicou isso na arte marcial e deu certo, blá, blá, blá. Mas a que eu mais gosto, e aí... Não é esse. Esse também é interessante. Aí ele entra na questão dele, assim, eu gosto, a minha preferida é que uma pessoa, sem ser um monge, estaria num lugar natural, maravilhoso, e que então ele, vendo o movimento das nuvens, tal qual esse monge, ele estaria, então, ele começaria inspirado com aquilo, com a beleza que está na frente dele, ele tenta e ele se expressa no mesmo movimento da natureza. Isso lhe traz uma satisfação enorme, né? Aí ele termina assim, essa pessoa sou eu, você e todos aqueles que começam a fazer o Tai Chi. Eu acho que isso é o que você fala, a gente cria o Tai Chi, né, na autenticidade, no que é o nosso Tai Chi. Senão a gente vai estar imitando os outros. E isso era uma coisa que o Al Ruan postulava, você também postula, eu também postulo, a Úrsula também, nesse estilo do living tal, você viver o Tai Chi. Então, eu acho que nesse ponto, é claro que o autodidatismo, para chegar num nível elevado do Tai Chi, vai exigir o quê? Além dessa primeira flama, disciplina e persistência. Né? Por mais que genial que tenha sido seu insight, e que você possa, digamos, uma pessoa que está lá no interior do Acre e não tem um professor, não tem acesso ao professor, ela vai correr para o YouTube, etc, etc, mas acho que a mensagem importante do Living Tao é que você tem que vivenciar isso, isso tem que ser autêntico para você. Né? Eu acho que essa foi uma das coisas que o Al Ruan postulava e foi muito criticado por isso. Então, porque ele foi muito criticado, porque ele se desvinculava da tradição, né? Ele fazia o Tai Chi vivo, aquele que nasce no momento que você começa a fazer o Tai Chi.
Então, acho que como nós seguimos essa escola do Alvoan de uma maneira ou de outra, né, eu queria só complementar essa ideia, né, que eu acho que... E eu queria também te perguntar com relação à questão da didática do brasileiro, né, essa coisa de chegar, foi uma coisa que você postou, porque eu também morei na Suíça, morei 3 anos na Suíça, e eu sei exatamente que Neuchâtel e Aruan são países opostos, né, são países opostos. E aí eu fico vendo, você conseguiu, é minha grande pergunta, você conseguiu que seus alunos cheguem na hora? Então, bom, Estevão, quero complementar essa primeira parte que você falou, que é fantástica, né, do Living Tao. Eu sou, assim, fascinada pelo taoísmo. Eu realmente considero o taoísmo uma filosofia, que na época, lógico, não se falava, ecológica. Eu acho que isso falta muito para a humanidade, né, principalmente. Essa questão do vento, né? Isso é universal. Você falar do vento, você falar da terra, você falar do fogo, isso é uma coisa que vem do xamanismo, é uma coisa que é ancestral. Então, acho que esse living tao de você vivenciar o Tai Chi, eu, inclusive, quando voltei ao Brasil, eu tive opção de morar no Rio de Janeiro e morar no sítio. E eu decidi morar no sítio, uma das grandes razões, até porque foi uma herança familiar, é isso, eu poder vivenciar o Tai Chi ali, pé no chão, sentir a cachoeira, o vento, lógico, tem os seus lados bastante difíceis, não é isso? Então, eu acho que é muito isso, né, da gente realmente vivenciar o Tai Chi. E quando você chegar num ponto, você fazer o seu Tai Chi, você sair daquela parte do mestre, você não tem mais necessidade de seguir o mestre sempre vai ser o seu referencial, o mestre sempre vai ser o seu norte, mas você ter a liberdade e a coragem, né, de sair daquilo e você ter o seu Tai Chi. E olha, Estevão, consegui sim. Meus alunos são pontuais. Parabéns a eles, né? Muito obrigado. A gente chega lá, né? Vamos aí batendo nessa tecla que um dia a gente chega lá. Todos os alunos pontuais. Quando não vem, eles se justificam. Eles são muito. Então, professora, nós, como o tempo passa rápido, quando a gente está numa boa conversa, né, com todo mundo aí nos mesmos interesses. Já é 10 para meio-dia. E a gente vai fazer uma sessão. Você quer falar, antes da gente fazer essa sessãozinha, que é o ping-pong, né? O Tui Hua, como o Leves falou, em vez de push hands, é empurrando a palavras, que é rápido, né? Eu falo uma palavra, você responde, eu dou um tema, você responde. Mas antes disso... se você tem mais alguma coisa que você queira falar, assim, uma pergunta, ou você quer mandar uma mensagem para todos que estão assistindo. Então, uma última coisa que se você gostaria de falar. Gratidão a vocês por essa oportunidade, gratidão por vocês e eu junto perseverarmos, ensinando e aprendendo. Gratidão a esses queridos alunos que estão nos assistindo, e pelo carinho, pela dedicação, por toda a amizade. Gratidão. Ok, igualmente. A você. Então, vamos lá ao Tui Hua, né? O ping-pong. Então, vamos ver aí. Uma música para o Tai Chi. Tudo assim relacionado ao Tai Chi.
Tai Chi Way and Meditation, de Oliver Shanti. Ah, legal. É. Uma saudade. Suíça. Deixa eu ver. Mestre. Todos, sem exceção. É certo. Uma postura, um movimento do Tai Chi. Pegar a agulha no fundo do mar. Ok. Um local preferido para praticar? Natureza. Na natureza. É, que mais? Sonho. Tem? Oi? Um sonho. Sonho. De compartilhar o Tai Chi com o maior número de pessoas. Benefícios do Tai Chi. Então, eu acho que mais alguma, eu acho que a gente pode concluir, né? É, Violeta... Faltou um livro. Ah, faltou um livro? Tá bom. Ixi. Vamos perguntar, um filme? De Tai Chi? Que esteja relacionado a alguma história, algum... Não tenho. Não. Tá bom. É, tem esse último, eu vou falar, vou recomendar. Esse último do Walt Disney, Mulan, tá bem bonito. Obrigada. O último que foi feito a partir do desenho. Agora eles estão fazendo filmes com pessoas, né, reais. Está bem bonito. Bem, então, vamos concluir. Muito obrigada, agradecemos muito a professora Juliana, Eva Juliana, né, assim, enriquecendo a nossa experiência aqui no Tai Chi Sem Fronteiras, tá? E um grande abraço e um ótimo domingo para todos. Se alguém quiser falar mais alguma coisa, temos ainda 5 minutos. Então é isso, né gente? Isso. Só parabenizar. Obrigada. Muito obrigada. Muita saúde para todos. Até a próxima. Vamos ter uma mesa com músicos praticantes de Tai Chi Chuan. Um violoncelista. Violoncelista. Né? E acho que tem mais um, né? E o violinista Tiago Ribas, numa série que a gente vai começar, né? Tai Chi e Arte, e agora Tai Chi Música, mas pensamos em outras, né? Com todas as artes, explorando essa falta de fronteiras, ainda bem, né? Muito obrigado. Não perca. Beijos para todos. Tchau, bom dia aí, bom domingo.